sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa AK-47 Imperatriz de 23 dólares. Pra participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta a hashtag AK e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Salve Manos. Hoje estamos aqui para fazer um desafio que vocês me mandaram. Saulão, tenta conseguir o maior número de facas no menor tempo possível no CSGO.net. E é isso que eu vou fazer no vídeo de hoje. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Lembrando, se você quiser depositar no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Clica no link que tá na descrição, depois você entra aqui no site. E para depositar é só você clicar nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utilizar o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Lembrando que você utilizando o cupom SAULO no CSGO.net, além de ganhar os 35% de bônus do depósito, você ainda participa de sorteios mensais e o sorteio mensal do mês de novembro é uma Butterfly Aço Azul no valor de R$2.800. Boa sorte a todos, é só utilizar o cupom SAULO no CSGO.net e quanto mais vezes utilizar o cupom, maior a chance de ganhar. Então vamos começar abrindo as caixas com bônus points. Vamos abrir aqui a caixa Operations, que é muito boa. Vamos abrir 10 vezes ela. Vamos gastar 290 bônus points mais ou menos para abrir essas caixas. Eita pega, tomara que dê bom, né? Opa, veio. Ah, tá. Não sei se deu bom. Deu muito bom, não. 73, a gente gastou 280. Vamos abrir mais 10. Ó, tem faca que pode vir nessa Operations também. Imagina, vem, sei lá, essa Case Hardened. Já tá bom, né? Já tá safe. Ó, veio uma Golden Coil, uma Jaguar. 73, é, não tá dando muito bom não, hein? Dá pra gente abrir mais 4 no modo rápido? Tá, estamos com 874 dólares. Vamos ver quantas facas a gente consegue no menor tempo possível. Vamos abrir aqui, então, duas caixas de faca. É só pra começar assim, tá ligado? Pay. Duas caixinhas de faca. Vamos ver se dá bom. Tomara que dê. Cruem os dedos. Ó, veio uma Huntsman Slaughter e uma Shadow Tiger Tooth. Safe. 325, a gente gastou 345. Vamos abrir mais duas. Mais duasinhas. Ah, eu acho que não deu bom. 114, 121, não deu bom de jeito nenhum. Dá pra abrir mais uma caixa de faca. Então, até o momento, já foram 5 facas em alguns minutos. Já tá de bruto aí 3 minutos de gravação. Em 3 minutos já ganhamos essas 5 facas. Essa Bowie Scorcher, vou ver agora. Tá, vamos fazer o seguinte. Se a gente vender tudo que a gente tem, teremos 642. Dá pra abrir mais caixa de faca. Tá, 654. Dá pra gente abrir 3 caixas de faca de uma vez. Será que dá bom? Tomara que venha, sei lá, uma Talon. Imagina que uma Talon safe. É, veio uma Talon, mas veio duas Gucci Safari Mesh. Ai, meu Deus do céu. Tá, 305. Se eu vender essa daqui, eu consigo abrir mais uma caixa de faca. E a gente já vê ali quantas facas já foram até o momento que a gente já conseguiu ganhar aqui no CSGO.net. Nossa, mais uma Scorched. Tá, se a gente vir aqui, ó. Nós já ganhamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 facas até o momento. E eu vou jogar todas essas facas que nós temos ainda, que dá 300 dólares no contrato. Veio uma baioneta Tiger 2, mano. Louca. Louca demais. Eu acho que eu vou ficar com ela. É, então, no total, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 facas. E eu vou ficar com essa baioneta Tiger Tooth pra mim. Ainda temos 35 dólares, dá pra eu pegar alguma skin pra sortear pra vocês no vídeo de hoje. Vou abrir aqui 5 vezes a caixa do Khabib. Veio uma Bullet Rain, 15. Tá, mais 5. Veio uma Dragon King e outra aqui. E começou música ao vivo aqui no hotel de novo. Vai, 4... E uma gente Ava, não sei o que, vamos abrir 5. Só quero pegar, ó, pegamos Imperatriz. Imperatriz pra sortear pra vocês no vídeo de hoje. Começou a música ao vivo. Se você quiser ganhar essa AK-47 Imperatriz, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações,
comenta a hashtag AK e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos. Então, galera, começou aqui a música, então é minha deixa. Vou pegar essa faca e essa imperatriz pra vocês aqui no site. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!